Fala pessoal, começando mais um vídeo com vocês. É o seguinte, hein? Estamos aqui agora no caminhão. Já fui lá, tirei a carteira de carreta, que é o correto, né? Então vamos pegar um caminhão aqui, mano. Esse caminhão aqui mesmo, hein? Deixa eu ver. Respawnou? Vamos pegar esse aqui mesmo. Pronto, de boa. Agora a gente... Ih, rapaz, tem uma. Não, calma aí, eu vou pegar esse caminhão não. A porta do caminhão ali, tio. Depois eu tomo multa à toa. Vamos pegar esse aqui. Mas a porta também tá aberta, quer ver? Oh, meu Deus do céu, deixa eu ver se consigo fechar essa porta. De boa, nem esperar não, né? Vambora aqui. Saída, vou pegar aqui a área de carregamento. A área de carregamento, provavelmente a carga fica ali atrás, ali pra pegar. Todo mundo aqui entra. Mano, a porta tá aberta ali, velho, não consigo fechar. A área de carregamento provavelmente é ali onde tá o cara. Vou esperar ele pegar. Ó, como é que fica, ó, como é que fica. Deixa o cara fazer as paradas primeiro, pô. Tá com pressa. Caramba, tem umas cargas cara pra caramba aqui, velho. Na moral, tio. Olha isso. 10 mil? Eu não faço nem ideia qual que é a melhor pra pegar aqui, mano. Eu vou na de 10 mil, mano. Ou não? Calma, calma, calma. 11 mil. West. Vou pegar essa aqui de 10 mil, que se dane. 11 mil. Vambora, vamos sair daqui. Eu não faço ideia onde que a gente vai ter que levar essa carga, hein. Moleque, a bichinha é rápida, hein? Esse caminhão, hein? Olha isso. Ele é muito rápido, cara. Deixa eu ver onde que fica esse local que eu tenho que ir. Deve ter o um passarinho de fundo aí. Cadê? Trabalho. E onde que eu tenho que levar? Onde é que eu tenho que levar? Eu não tô achando. No! Lá embaixo. Lá na casa do caramba, velho. Eu tenho que levar isso aqui. Vambora, vambora. Uma viagemzinha boa. Ó, ó. Ó, então tem que ter cuidado com esse caminhão aqui. Não pode acelerar tanto não, mano. Vou seguir esse cara que tá com a mesma carga que a minha. Provavelmente ele vai pro mesmo local, mano. Então vou seguir ele aqui. O único que a minha porta tá aberta. Eu teria que fechar ela, mas eu tentei ali, cara. Não consegui. Eu vou seguir esse mano aqui. Ele tá indo pro mesmo lugar aqui, ó. Deixa ele passar, de boa. Isso, para mesmo. Aqui tem que ser rápido um pouco. Aí, beleza, aí eu tomo multa. Tranquilo, tranquilo. Vambora. Vou virar aqui, que é o mesmo lugar que ele tá indo. Ixi, alguém tombou ali já, hein? Alguém já tombou. Alguém não fez a curvinha certa. Deixa eu ver pra onde que ele tá indo. Pra lá mesmo que ele tá indo. Beleza. Aí tem uma parada vindo atrás de mim sem carga. Uma carga, tinha uma carga. Olha isso. Que é isso, jovem? Que tá acontecendo com aquela carga ali, mano? Nossa, se bater naquilo explodir, já era, velho. Tá louco, tio. A carga do cara tava toda bugada, mano. Só seguir, mano. Vou só seguir um pouquinho de longe, que olha o que acontece lá, olha lá. Olha como é que fica a carga do cara, mano. Mas eu tô gostando da velocidade desse caminhão, bichinho. Essa carreta corre, mano. A carga tá de um lado e o caminhão do outro, velho. Que porra é essa, cara? Oh, meu Deus do céu. Aí já não tem como evitar, né, mano? E é pra cá mesmo que tem que ir, mano. Ó. O cara tá fazendo curva, provavelmente é aqui também. Beleza. Não vou falar nada, mano. Não vou falar nada, ó. Eu não tenho culpa. A carga do cara que tá fazendo. Vambora. O cara veio por aqui também. Vamos por aqui. Mano, olha o que acontece com a carga, tio. Tá, ele foi na contramão, mas aqui a gente já tá na mão certa de novo. Contramão não tem nada a ver, não. Vambora, eu já não tô vendo mais o cara, mas provavelmente é por aqui mesmo. Tô vendo um monte de carreta ali, o cara caiu com a carreta. Aí tem outro tentando ajudar. Vamos ver o que aconteceu ali. Beleza, perdeu a carreta. Ah, meu Deus, isso aí tá tentando acoplar lá. Aí vai tentar acoplar. Aê, conseguiu, boa. Parabéns, ó, aqui a gente já tá quase chegando no local, hein, mano. Vambora. É, porra, essa carguinha aqui é top, hein? 11 mil, facinho, mano. Olha isso, só vou ali. Praticamente uma estradinha padrão. A gente faz uma entreguinha. E o bom desse trampo aqui é que tem várias entregas. Então eu posso fazer, sei lá, em um vídeo eu faço duas entregas em local diferente. O pessoal vê como é que é. Agora eu vou por baixo ou por cima? Você vê que vai pra baixo? Eu vejo que vai pra cima. Pra baixo. Chegamos no local, hein? Gostei dessa entrega aqui, hein? Bem baratinho, bem rapidinho. E vai ganhar um dinheiro do caramba. Vou deixar aqui. Cadê apertar cá?
E ganhamos dinheiro pra caramba, 11 mil, mano. Agora vamos voltar. Vamos voltar e pegar mais uma carga. Ué, essa carga aqui é a que os caras mais entregam, certeza. Não tem como não ser, velho. É muito fácil ganhar dinheiro aqui com essa carguinha. É uma estradinha padrãozinha, pá. Já tomei uma multa. Agora a gente vai voltar, mano. Vamos voltar. Será que eu pego a mesma carga, velho? Só é, vou pegar a mesma carga. Só pra gente ganhar um dinheirinho a mais, velho. Nossa, tá ganhando dinheiro muito fácil agora. 11 mil, cara. Uma entreguinha de caminhão. E eu acho que eu tenho que limpar as estrelinhas. Senão daqui a pouco bater um carro da polícia aqui. Eles vão querer me prender, mano. Eu acho que eu tô com um negócio de procurado. Eu só limpei a multa. Eu acho que a parada é lá na prefeitura. Pra poder limpar negócio de procurado. Vou seguir aquele caminhão ali, que ele tá voltando também, vai pegar mais. É, mano, o trampo de petróleo é o que mais rende, velho. O correto é você chegar a level 15 e fazer petróleo, velho. Ó, que dali é anti-RP, vocês já estão fitando disso. O cara fez com o caminhão, mano. Você é louco, o cara rampou com a Scania, mano. Que porra é essa? Já tomei outra multa. Vambora. Quase que a gente vai. Tem que ficar esperto com esses manos de bike que sabe o que a gente faz, ó. Não posso ter culpa não. Vocês estão na estrada, eu não tenho culpa nenhuma. É só sair da estrada que não toma uma porrada de uma Scania, mano. Simples assim. Agora vamos voltar lá pro local e pegar mais uma, mano. Mais uma. Vai a gente ficar mais com mais dinheirinho, velho. Nossa senhora. Ô, saiu o vídeo lá dos carros que vocês falaram. Eu vou ver depois, no próximo vídeo a gente compra um carrinho. É bom que isso aqui, ó, esse trampo aqui, a gente já consegue aumentar mais nosso money. E falaram que tem casa, só que a casa aqui tem que comprar com dinheiro de verdade, mano. Aí não rola não, mano. Aí não rola não. Correto é dinheiro do jogo. Nada de dinheiro de verdade, mano, pra pegar casa. Você é louco? Não é casa de verdade, porra. Pagar dinheiro pra pegar casa de coisa. Não sei nem o que dá fazer nas casas. Calma aí, deixa esses mano passar aí que. Olha como é que fica. Tá pouco bugado esse moleque? Não tá não, tá limpo. Tirar o pé aqui, pra não tomar aquela motinha. Devagarzinho. Agora vamos sentar ali o pé, fi. Eu não sei como é que faz pra buzinar aqui a tecla, velho. Não é o de. Será que é o B? Eu vou apertar aqui e o cara vai sair da porra do carro, né? Nem vou fazer isso não, mano. Deixa quieto. Vamos pegar aqui nossa próxima carga. Vou ficar nesse caminhão aqui mesmo, velho. Vamos entrar aqui. Mano, o cara deve fazer umas 10 viagens dessa aqui, velho. Já ganha 100 mil, velho. E é rapidão que faz, velho. Olha isso, olha o tanto de gente aqui, velho. Ó, eles vão tudo pro mesmo lugar. Deixa eu sair de trás aqui, que o cara vai pegar uma carga. Ó, tudo no mesmo lugar. Aqui. Ah, é essa aqui, né? Vambora. Tudo no mesmo lugar. Vamos pra frota, vamos com um comboio de caminhão. Olha ali o tanto de cara ali. Eu vou junto com aqueles caras ali, mano. Isso parece que estão fazendo um comboio. Eita, nós, Drift. Vamos atrás daqueles mano ali, ó. Eles estão fazendo um comboio. Ai. Morreu. Puta merda, que curvinha desgramada, mano. Será que a gente consegue pegar aquela carga ali ainda? Já era, mano. Vou ter que pegar outra carga, velho. Caraca. Consegui fazer porcaria, velho. O caminhão tava muito rápido. Por que eu não consigo fechar aquela porta ali, mano? Que raiva. Quase que eu bato. Deixa eu ver aqui. Ah, aqui, ó. Animal. Vambora. Agora sim, agora a gente tá de boa. Vamos pegar outra carga aqui que acho que eu já dei um prejuízo ali, mano. Deu um belo de um prejuízo. A gente compensa aqui de novo. Deu muita merda.
tá, mano. Já tô parado, já. Vai, tio. Vai, eu tô parado. Foi mal, foi mal. Depois é esse desconto da minha folha salarial aí. Mas o gasolina tá ali. É só ir lá pegar outro caminhão. E a GG, tio. Beleza. Vocês não estão fechando a rua, não. Vocês estão tranquilos. Caralho, o cara tem um farol rosa, mano. Calma aí, aqui a gente vai devagar. Aí, de boa. Eles já pegaram lá, ó. É ruim, tem prejuízo não, petróleo, fi. Acho que eles vão deixar. Petróleo não, gasolina pronta já, né? Acho que eles vão deixar gasolina assim. Tá caro pra caramba. E já botaram em outra ali e já era, já tá entregando, fi. E já tá chegando aqui no local. Diminui velocidade pra não tomar aquela multinha. Agora cadê o local pra abrir? Aqui a gente já dá uma aceleradinha. De boa. Vambora, vambora. Que isso? Mano, esse caminhãozinho é muito rápido, velho. Ô, tava vindo de moto, velho. O cara me viu vindo da outra rua. O filho da mãe não fez isso aqui, mano. Jogou pra me matar, velho. Tive que jogar a moto lá na grama, velho. Cê é louco. Esse cara é caminhoneiro mesmo, né? Entra no espírito do caminhoneiro, velho. O caminhão tá mais rápido que minha moto, mano. Olha lá, 150. Eita, nós, o carro ali voou, hein? Vai embora, vai embora. E voltou. Milagre. O bichinho tava rápido, não tava pouco rápido, não. Tenho certeza que tem uns filha da mãe que dá uma rampada aqui e já cai lá na estrada, mano. Quem acha que não? Eu creio que tem alguns que faz isso. Eu creio, mano. Eu creio que sim. Se não faz, vai começar a fazer. Só porque eu falei. E se fizer, o admin ver, tem que meter o banho eterno. Aqui, eu vou entrar na contramão. É contra a lei de trânsito, mas não é contra o RP. Então, tá tranquilão. Tá tranquilão. Aí, mano, olha só como é que é fácil ganhar dinheiro aqui, filho. Vocês estão bobo. Ah, mano. Mais um ponto na carteira, cara. É que ainda não peguei a manha desse radar que tem aqui. Mas acho que tem mais um radar até lá o local. A gente pega onde que é pra não tomar mais multa. Isso aqui é fácil ganhar dinheiro, só ficar entregando jornal. Vambora, porra! Pô, os caras tem que ir logo, mano. Fica parado ali, ó. Fica perdendo dinheiro. Ah, eu não reparei se o XP aumenta quando entrega carga. Vamos ver. Eu não reparei isso. Quero ver se o XP vai aumentar. Se não, eu acho que o único jeito de subir de XP é jornal, mano. Não vai fazer sentido nenhum isso, mas eu acho que é, vamos ver. Correto, pelo menos entregar a carga, subiu um de XP ali, ó. Até porque, mano, quem. Nossa, tem quase 200 pessoas. Quem faz petróleo, acho que é difícil fazer outra coisa, ó. Aqui tem outro radar. É muito difícil fazer outra coisa. É muito dinheiro que ganha. E fácil ainda, olha, já cheguei no local já. Isso. Como é que eu vou fazer isso aqui, mano? Beleza. O cara me fez uma coisa que é impossível. Deixa eu ver se consigo passar pelo outro lado aqui, velho. Não dá, mano. O cara de fila da putagem fez isso, certeza, mano. Tirar daqui. Deixa eu fazer isso aqui. O cara fez isso aqui só de sacanagem, certeza, mano. Vou apertar K aqui. Pronto, 24 mil, de boa. Tá, então é isso aí, rapaz. Eita, nós! Nossa senhora, deu merda demais ali, mano. O que aconteceu aqui, tio? Cadê os caras? Tá pegando fogo ainda, mano. Nossa senhora, velho. Não foi culpa minha, não, velho. Eu tirei o caminhão de boa ali, vocês viram, né? Senão teria explodido comigo. Foi o cara que chegou, filho. Posso fazer nada. Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Olha isso, ó. O cara chegou de boa. De boa. Entregou. Não aconteceu nada. Foi aquele cara mesmo, velho. E o cara morreu direto, velho. O cara morreu direto, diretaço, velho. Ele tá voltando por lá, tem como? Não, mano. O cara tá fazendo uma. Tem como voltar por lá, ó. Mas é mais longo o caminho. É, não sei não.
Então é isso aí, rapaziada. Eu vou ficar por aqui mesmo, ficar nesse local aqui, que é dos caminhãozinhos mesmo. Vou deixar o caminhão aqui. Espero que você tenha gostado do vídeo. Deixa o like. Compartilha. A gente já fez uma entreguinha ali, ó. 24 mil na mão. Aí no próximo vídeo a gente ou faz um trampo aqui mais de caminhão. Ou vou lá comprar um carro, véio, e tunar ele, demorou? Então valeu, falou. E até o próximo vídeo, velho. Fui.